Me chamo Hermínia das Graças, tenho 86 anos e carrego no peito coisas que nem o tempo teve coragem de levar. Sou de São Sebastião do Paraíso, interiorzão de Minas, onde a gente nascia debaixo da roça e morria com o mato nas unhas. E se você acha que infância é época de alegria, é porque nunca viveu no tempo em que criança era tratada como bicho solto. E bicho solto, lá em casa, ia pro galinheiro. Sim, meu bem. Lá, o lugar de castigo era no meio da bosta, da pena e do milho mofado. O povo de cidade grande hoje fala de tempo para pensar, disciplinar com amor. Lá não tinha isso não. Tinha chinelada, tinha grito e tinha o maldito do galinheiro. Quando a boca da velha se abria e vinha aquela frase, vai pro galinheiro aprender a ter juízo, a gente já sabia que o dia ia virar noite antes do sol se pôr. Minha avó Benedita era o tipo de mulher que não aceitava desaforo, nem de filho, nem de neto, nem de Deus se aparecesse. Mandava na casa igual coronel manda em tropa. Acordava antes do sol, fazia café fervendo em panela de ferro, botava o terço na cintura e o diabo nos olhos. O povo dizia que ela era de fibra, mas fibra demais vira ferrugem. E com a gente, ela era assim, ferro puro. Minha mãe, calada. Sempre de cabeça baixa, esfregando o chão, costurando roupa de pano cru, aceitando tudo como se tivesse nascido para apanhar da vida e dos outros. Nunca peitou a velha. E eu, que era boca solta desde pequena, fui a que mais apanhou. E quando não era chinelada, era o castigo que vinha. E não era ficar sem sobremesa, não. Era ir pro galinheiro. E isso era como ser jogada num outro mundo. O galinheiro ficava no fundo do quintal, perto do chiqueiro, numa parte onde o mato crescia sem dó e a gente só ia mesmo quando não tinha escolha. Era feito de madeira grossa, telha torta e cheiro de amônia. As galinhas ficavam num poleiro alto, olhando de cima como se soubessem que a gente estava lá embaixo por punição. E sabiam. Elas não chegavam perto, ficavam de longe, bicando milho e vigiando. As bichas eram mais espertas que muita gente. A primeira vez que fui jogada lá dentro, nem sei o que fiz. Talvez tenha deixado cair um copo, ou respondido atravessado, ou respirado fora de hora. A velha me agarrou pelo braço, me arrastou até o fundo do terreiro e abriu a portinhola. Entra e só sai quando eu mandar. E trancou, sem dó, sem olhar para trás. Lá dentro, o cheiro era o primeiro tapa. Era forte, ácido, daqueles que grudam na garganta e deixam gosto de ferrugem na boca. Depois vinha o calor, abafado, suado, pesado. O chão era uma mistura de palha podre, terra dura e bosta seca. A luz entrava só por umas frestas da madeira, criando riscos de poeira no ar. E o som era pior. As galinhas não piavam bonito, era um barulho de alerta, como se dissessem, mais uma praga jogada aqui. Ficar ali dentro era um teste de tudo, paciência, medo, estômago. As galinhas ciscavam por perto, às vezes pulavam do poleiro e batiam asa do meu lado, fazendo um escarcéu que me fazia grudar no canto. E o canto era onde o fedor se acumulava mais. Eu me encolhia segurando o choro porque chorar fazia barulho, e barulho era motivo para castigo maior. O tempo passava diferente lá dentro. Não tinha relógio, não tinha ninguém. Às vezes dava para ouvir os sons da casa. Panela batendo, grito da velha, passo apressado da minha mãe. Mas ninguém vinha me ver. Ninguém perguntava se eu estava com sede, se precisava ir ao mato, se estava com frio. Criança naquela casa era só um número da conta, e se desse prejuízo, era tratado como problema. Tinha vez que o castigo durava horas, tinha vez que durava um dia inteiro. E o pior era sair de lá, porque sair não era libertação, era humilhação. A roupa saía encardida de terra, o cabelo cheio de pena, o braço coçando de tanto se apertar no canto. Eu voltava para a cozinha e via os olhares, uns rindo, outros com pena, mas ninguém falava nada. Todo mundo fingia que aquilo era normal. E talvez fosse. Naquele tempo, dor de criança não era levada a sério. Era só mais uma parte do crescimento, igual os dentes de leite caindo. Lembro de uma vez que a chuva desceu sem dó. Eu estava lá dentro, encolhida. A água começou a pingar do teto e formar lama no chão. As galinhas subiram. Eu fiquei, sentada no barro com o vestido colando nas pernas, tentando não tremer. A velha sabia que estava chovendo, sabia que eu estava lá, mas não abriu a porta.
Só quando a água bateu no tornozelo foi que ela veio, abriu e disse: "Agora aprendeu?" Eu balancei a cabeça. Não por ter aprendido, mas por saber que se dissesse não, voltava. As outras crianças também iam para o galinheiro, mas eu fui a que mais frequentou. Era como se a velha tivesse raiva só de olhar para minha cara. Talvez porque eu me parecesse com alguém que ela odiava, ou talvez só porque minha boca nunca soube calar. Eu perguntava demais, queria saber das coisas, e isso naquela casa era afronta. Depois de um tempo, o galinheiro deixou de ser novidade. Virou rotina, virou lugar de espera. Eu já sabia onde sentar para não molhar tanto, onde apoiar a cabeça quando o sono batia. Tinha até um canto onde a palha era mais seca, que eu chamava de meu canto. Porque, no fundo, era isso. Eu não tinha canto na casa, não tinha espaço na mesa, não tinha colo. Tinha o galinheiro. E se você me pergunta se eu guardo mágoa, guardo. Mágoa e memória. Porque tem coisa que a gente não esquece nem querendo. A vergonha de ser tratada como bicho, a dor de saber que ninguém liga, a raiva de ter que aceitar para não apanhar mais. Tudo isso ficou aqui, guardado, fermentando devagar. E naquele tempo, eu ainda achava que o galinheiro era só prastigo, um jeito cruel, mais conhecido de botar criança na linha. Eu não sabia que mais pra frente, aquele lugar ia virar outra coisa, muito pior, muito mais sujo do que a própria lama do chão. O galinheiro era castigo, mas depois virou outra coisa. Naquele tempo, casa de roça era cheia. Tinha mãe, avó, tio, primo, cachorro, tudo misturado. E se aparecesse mais um para comer, ninguém achava estranho. Família é assim mesmo, um ajuda o outro, dizia minha avó com aquela voz seca, como se generosidade fosse obrigação. Foi assim que ele chegou, num fim de tarde de sol rachando a cabeça, com a trouxa nas costas e o sorriso torto no rosto. "É o irmão da sua tia Zilda", ela disse. "Veio ajudar na lavoura, vai ficar um tempo." E ficou. Mais tempo do que devia. Chamava-se Joel, mas ninguém chamava assim. Era Zé Joel, um nome só, meio embolado, como tudo nele. O cheiro vinha na frente, um cheiro forte de suor antigo misturado com fumo barato. Usava a camisa aberta no peito, a calça sempre suja de barro, o cabelo grudado de oleoso. Mas o que mais me incomodava eram os olhos, pequenos, miúdos, parecendo que nunca fechavam de verdade. Olhava por baixo, por trás, por dentro, um olhar que não combinava com o sorriso. Porque ele sorria muito, mas era aquele sorriso que não mexe o resto do rosto, só a boca. E a boca dele era fina demais para tanto dente. No primeiro dia, já quis saber onde ficava o galinheiro. Achei estranho. "Para pegar uns ovos", disse. Mas a gente pegava ovo todo dia e ninguém nunca tinha perguntado daquilo. A avó riu, levou ele lá, mostrou tudo, disse que ele podia usar à vontade, que era da casa agora. Trabalhador não se nega lugar para nada. E ele se sentiu em casa, rápido demais. De manhã, ele acordava cedo, antes mesmo da minha mãe. Ia direto pro terreiro, mexia na enxada, fingia capinar. Passava o dia perambulando entre a roça e o quintal, arranjando o que fazer. Não era preguiçoso, isso não, era outra coisa. Um tipo de homem que parece que está sempre esperando alguma brecha, alguma porta mal fechada. Com os adultos, ele era respeitoso demais. Chamava minha avó de Dona Benedita e minha mãe de Senhora. Mas com a gente, as crianças, já era diferente. O tom mudava. Ele apertava os ombros quando passava, cutucava a barriga com o dedo, dizia: "Menino tem que ser esperto." E eu, que já vivia na mira da velha, passei a ficar na mira dele também. Foi ele quem inventou o castigo com reza. Se a gente fazia alguma coisa errada, além de ir para o galinheiro, tinha que rezar 10 Ave-Marias ajoelhado na pedra do terreiro, para aprender com Deus e com o chão, ele dizia. A avó achava ótimo, esse sabe como educar. E eu senti o estômago embrulhar. Ele se oferecia para tudo, lavava os porcos, buscava lenha, cuidava das galinhas. E foi aí que começou a aparecer demais perto do galinheiro. "Tô limpando a água delas", dizia. "Tô vendo se botaram ovo." Mas nunca fazia isso quando não tinha ninguém lá. Era sempre quando alguém, eu geralmente, estava de castigo. Teve um dia que derrubei uma caneca de alumínio.
A velha me mandou direto pro galinheiro, como de costume. Entrei calada, cabeça baixa, mas dessa vez deu para ouvir passos logo depois da porta fechar. Ele chegou devagar, fez questão de arrastar o pé no chão como quem avisa sem pressa que tá ali. Encostou do lado de fora e ficou quieto. Não disse nada, só respirava. Uma respiração pesada, ruidosa, que atravessava as frestas de madeira. Eu não sabia o que fazer. Fiquei encolhida no canto, tentando não olhar para a porta. Depois de um tempo, ele falou, baixinho. Aprendeu, menina? Eu travei. Não respondi, nem mexi. Ele repetiu, tá aprendendo, né? E depois saiu andando, sem esperar resposta. Aquilo me deu um gelo por dentro. E nem era pelo que ele disse. Era o jeito, o tom. Como se aquilo fosse uma brincadeira entre nós dois. Como se eu tivesse sido colocada ali para ele confirmar alguma coisa. Voltei para dentro da casa com a perna tremendo, mas fingi que era de raiva. Eu sempre fingia. No outro dia, deixou uma espiga de milho encostada na cerca do galinheiro. Não falou nada, só passou, jogou e foi embora. Minha avó viu e riu. Olha só como ele é cuidadoso, trouxe até milho para as galinhas. Eu fiquei olhando a espiga como quem olha a cobra. Não toquei, nem cheguei perto. Com o tempo, ele passou a corrigir de perto tudo que a gente fazia. Se varria mal, ele pegava a vassoura da nossa mão, empurrava nosso ombro e mostrava como se fazia direito. Se tropeçava, ele segurava pelo braço com força demais, como se quisesse deixar marca. Dizia que menino desastrado vira adulto inútil. E a avó concordava, como sempre. A casa começou a girar em torno dele. Era ele quem decidia onde plantava, como cortava o porco, quem ia para o mato. E com a mesma rapidez com que entrou, ele virou o dono do tempo da casa. E o galinheiro, aquele canto de punição e vergonha, passou a ter outra função. Porque agora, toda vez que eu era mandada para lá, ele aparecia. Não fazia nada, ainda não, só aparecia. Mas o corpo da gente sente, sabe, entende, que tem coisa errada no ar, mesmo quando ninguém fala. Na última vez que fui jogada lá dentro, vi ele chegando pela fresta. Tava com a camisa aberta, o cigarro aceso e aquele sorriso que nunca chegava no olho. Sentou do lado de fora, no caixote de lenha. E ficou. Só ficou. Não falava, não fazia barulho. Só esperava. E isso, meu bem, às vezes assusta mais do que grito. A verdade é que até ali eu ainda achava que o galinheiro era castigo. Um lugar sujo, ruim, feito para humilhar. Mas naquela tarde, com ele do lado de fora, calado, sorrindo só com a boca, alguma coisa dentro de mim começou a gritar. E não era medo do escuro nem das galinhas, era um medo novo, que não tinha nome, mas que veio para ficar. Tinha dia que o castigo era só mais um, que eu já entrava no galinheiro sabendo onde me sentar, como segurar o choro, o que pensar para passar o tempo. Era rotina, ruim, mas previsível. Só que naquele dia, o castigo não foi o pior, foi o que veio depois. Foi um dia de céu limpo, sem vento. Aquelas tardes abafadas que a poeira gruda no corpo e a paciência vai embora antes do meio-dia. A velha já estava com os nervos estalando, batendo panela, xingando o cachorro, brigando com minha mãe por qualquer coisa. Eu nem tinha feito muito, só respondi torto quando mandaram eu lavar os pés e falei que já tinha lavado. Mentira, mas criança cansa de obedecer o tempo todo, né? Ela nem pensou 2 vezes, pegou no meu braço com aquela força de quem tá segurando um bicho bravo e foi me arrastando até o galinheiro. Nem falou muito, só mandou eu entrar. Eu entrei. O cheiro me recebeu com aquele tapa quente e eu sentei no canto de sempre. Já sabia que era melhor não tentar ficar de pé, nem andar, nem encostar muito na porta. A velha dizia que galinha assusta com barulho e que se eu fizesse as bichas voarem, ia ficar 2 dias sem comer. Então, eu ficava quieta. Fiquei ali, o tempo passando devagar, os barulhos da casa longe, galinha ciscando, bosta secando no calor, pernilongo no ouvido. Até que ouvi os passos. Lentos. Um arrastar de pé que eu já conhecia. Não era da minha mãe, não era da velha. Era ele, Zé Joel. Ele chegou parando em frente à portinha, mas não abriu logo. Ficou uns segundos em silêncio. Eu prendi a respiração. Já era estranho ele sempre aparecer por ali,
Mas naquele dia teve algo diferente. Um tempo que demorou demais. Depois, a fechadura girou. A porta abriu devagar, fazendo aquele barulho seco da madeira raspando no chão. Ele entrou. Simples assim, como quem entra num paiol, num chiqueiro, num cômodo qualquer. Tava com o chapéu na mão, o rosto suado e aquele sorriso no canto da boca. Fechou a porta atrás dele e ficou ali, parado, olhando. Meu corpo travou. Não sabia se ficava onde estava, se levantava, se falava alguma coisa. Ele andou até mim devagar. As galinhas se afastaram meio ressabiadas, como se soubessem que aquilo não estava certo. Ele falou baixo, bem baixo, quase sussurrando. Disse que estava ali para conversar, que eu era espertinha demais, que precisava aprender a baixar a crista. E foi se aproximando. Eu ainda não sabia nome para aquilo, só sabia que não gostava, que dava enjoo, que fazia meu estômago virar. Ele sentou do meu lado, tão perto que a calça dele encostou na barra do meu vestido. O cheiro do cigarro e do suor misturado entrou pelo meu nariz com violência. E aí, ele botou a mão. Não foi mão de carinho, nem de bronca. Foi mão de quem se acha dono. Dono do espaço, do tempo e agora, de mim. Ele botou a mão onde não se põe em criança e disse que era para ensinar a obedecer. Eu congelei. Nem respirei. Só fiquei ali, dura, sentindo cada segundo como se fosse ferro quente encostando na pele. E depois ele falou. Isso não é coisa de contar para os outros, entendeu? Entendi, mas não porque ele mandou. Entendi que se eu contasse, ninguém ia acreditar. Que iam dizer que eu estava inventando, exagerando, querendo chamar a atenção. Porque ele era homem de respeito, ajudava na lavoura, falava bonito com os adultos. E eu era só a menina do galinheiro. Ele saiu como entrou, sem pressa. Só se levantou, ajeitou a calça, abriu a portinhola e sumiu. E eu fiquei lá, com a galinha me olhando do poleiro, com a cara suja, com a alma tremendo e o corpo querendo desaparecer. Não chorei, nem naquele momento, nem depois. O choro ficou preso, engasgado, trancado, junto com a vergonha e a confusão. Eu me sentia suja, mas não era de lama. Era um sujo que grudava por dentro, que não saía com banho de bacia nem com reza de domingo. Quando a velha veio me tirar do castigo, me olhou como se eu tivesse feito alguma coisa errada de novo. Aprendeu agora? Foi o que ela disse. Eu só balancei a cabeça. Mas aprendi sim. Aprendi que tem coisa que ninguém vê, que nem toda sujeira é de galinha, e que tem silêncio que machuca mais do que tapa. Naquela noite, não dormi. Ficava virando na esteira, olhando o teto escuro, ouvindo os grilos lá fora. Senti o corpo doer, mesmo sem ter apanhado. Senti o enjoo subir e descer, como se a comida tivesse virado pedra no estômago. Quis vomitar, mas não saiu nada. Só aquele gosto ruim na boca, aquele aperto no peito, aquela vontade de sumir. E ninguém percebeu. Ninguém perguntou. Ninguém olhou diferente. No outro dia, fui ajudar a mãe no tanque. Ela me mandou esfregar um lençol e eu fui. Com a mesma cara, com o mesmo corpo, mas por dentro eu já era outra. Uma versão remendada de mim, mais quieta, mais encolhida, mais desconfiada. E ninguém notou a costura. Porque naquele tempo, menina calada era menina educada. E eu aprendi a calar. Depois daquele dia, alguma coisa em mim se quebrou. Mas não foi barulhento, não teve grito, não teve escândalo. Foi daquelas quebras que ninguém ouve, mas que racham por dentro e deixam tudo torto. Eu continuava andando, comendo, respondendo sim senhora, mas já não era mais a mesma. Não tinha mais vontade de nada, só de sumir, ou virar galinha, que pelo menos podia voar dali. Só que naquele tempo, criança calada era vista como ameaça, e foi isso que a velha achou, que eu estava me achando, que eu estava desafiando com o silêncio. Porque eu parei de perguntar, parei de cantar, parei de brincar com os outros. E o silêncio dela era ignorância, mas o meu era rebeldia. Ela dizia que eu tinha virado bicho do mato e que precisava tomar jeito. Adivinha o que ela fez? Galinheiro, de novo, mais vezes, agora por qualquer coisa. Se deixava a colher cair no chão, ia. Se demorava para buscar lenha, ia. Se não sorria na hora do almoço, ia.
Eu já nem olhava mais para a porta da frente, só para do fundo. Sabia que meu lugar era lá. E ele também sabia. Zé Joel nunca mais precisou inventar desculpa para aparecer no fundo do quintal. Já fazia parte da rotina. Ninguém estranhava mais ele ficar rondando por lá quando eu estava trancada. Dizia que estava ajudando a vigiá-la, como se galinha fosse bicho que pulava cerca. Um dia a velha até riu. Esse menino é mesmo zeloso. Eu queria cuspir. A cada visita dele, eu me encolhia mais. O corpo foi aprendendo a fingir que não sentia. Era como desligar por dentro. A cabeça voava para outro lugar. Eu começava a pensar em coisas absurdas, em bolo de fubá, em cambalhota no pasto, em fogueira de São João, qualquer coisa que me tirasse dali sem sair do lugar. Era isso ou enlouquecer. Tinha vez que ele falava, tinha vez que não. Só encostava, respirava no meu cangote, mexia nas palhas com o pé como se procurasse algo. Tinha um jeito de ajeitar o chapéu que me dava ânsia, porque eu sabia que vinha coisa ruim depois. Mas aprendi a não reagir. Aprendi a deixar o corpo mole, os olhos fechados, o pensamento longe. Quem reage apanha mais, quem luta sofre mais, e eu só queria que acabasse logo. Comecei a perder a conta das vezes que fui jogada lá. Teve uma semana que fui 5 vezes, quase todo dia. O galinheiro virou segunda casa, mas não uma casa de abrigo. Era um porão sem parede, uma cela com penas, um castigo com nome de lição. Porque diziam que era pro meu bem, que era para eu virar mulher direita. E se tem uma coisa que me revolta até hoje, é essa mania de achar que sofrimento educa, que dor é escola. Mentira! A dor só ensina a mentir melhor. Eu mentia, para mim, pros outros, para Deus. Dizia que estava bem, que não doía, que não lembrava. E quanto mais eu fingia, mais eles achavam que o castigo estava funcionando. A velha dizia, tá vendo? Já tá ficando mais mansa. Mansa, como bicho, como cavalo que levou laçada até tonçar. Eu só olhava para o chão e concordava. O pior era sair do galinheiro. O corpo saía, mas a cabeça não. Às vezes passava horas com cheiro de galinha no nariz, mesmo depois do banho. Tinha dia que eu acordava com gosto de pó de milho na boca. E aquele canto do quintal, onde antes eu só via pena e sujeira, virou pesadelo. Cada fresta da parede tinha um pedaço da minha infância preso, e ninguém via. Comecei a andar mais devagar, a pisar sem fazer barulho, a falar baixo, a não olhar nos olhos. Era como se eu estivesse me apagando, um pouquinho por dia. E os adultos achavam que era amadurecimento, tá crescendo, tá ficando quieta. Se soubessem o preço da minha quietude, morriam de vergonha. Mas eles não sabiam, e nem queriam saber, porque saber dá trabalho, saber obriga a agir. E naquela casa, ninguém queria mover um dedo para proteger criança. Criança era problema, e problema se joga no galinheiro até calar. O galinheiro, aquele lugar que antes era só sujeira e gritaria de bicho, virou meu inferno particular. Ali não tinha anjo da guarda, não tinha esperança, não tinha dia bom, só tinha espera. Espera da porta abrir, espera dele sair, espera da próxima vez. E eu fui ficando boa nisso, boa em esperar, boa em fingir, boa em não sentir. Mas não pense que esquecia. Cada vez que a porta fechava, um pedaço de mim ficava preso do lado de dentro. E eu saía mais leve, sim, mas era porque estava ficando vazia. A gente cresce achando que mentira é pecado, mas tem mentira que salva. Tem mentira que é o único jeito de não morrer por dentro. A primeira que eu inventei foi curta, boba, até mal contada, mas foi minha tentativa de dizer não num lugar onde a única palavra permitida era sim, senhora. Foi num fim de tarde, depois de um dia de sol grosso, daqueles que estalam as telhas e racham os calcanhares. Eu estava na cozinha ajudando minha mãe a raspar mandioca. A velha apareceu com a cara azeda de sempre, e no canto da sala uma caneca virou sozinha. Nem sei como caiu. Talvez tenha sido o gato, talvez tenha sido o vento. Mas ela me olhou direto, como se eu tivesse quebrado uma promessa. Pro galinheiro, Hermínia. Só que naquele momento, alguma coisa dentro de mim recusou. Era como se meu corpo já soubesse o que ia acontecer depois da porta fechar. E eu falei, mentira simples. Tô com dor no pé, vó. Fui picada por formiga grande. Foi o que saiu. Ela parou, me olhou, fez um silêncio que durou mais que o dia. E depois, sem dizer nada, veio com a vara de marmelo. Me pegou de jeito, com raiva.
Não pela caneca, mas pela ousadia. Mentiu, é? Agora vai com dor mesmo. E fui. Fui arrastando o pé que fingia doer, mas com o peito ardendo de verdade. Entrei no galinheiro com o corpo doído e a alma encurvada. Me encolhi no canto como sempre, mas dessa vez inventei um jeito novo de escapar. Comecei a cantarolar. Baixinho, uma música sem letra, sem tom certo, só um som para abafar o silêncio. Aquele silêncio grosso, cheio de espera. As galinhas se agitaram no começo, mas depois acostumaram. Ficaram andando de um lado para o outro, bicando o chão, piando em resposta. E ali, no meio da sujeira e do medo, eu achei um tipo estranho de companhia. Falei com elas, olhei no olho de uma galinha preta e disse: "Cê me entende, né?" Ela piou. Talvez tenha sido sim, talvez tenha sido só fome, mas naquele momento foi mais resposta do que qualquer adulto me deu na vida. Comecei a criar um mundo paralelo ali dentro, um lugar só meu, onde eu era dona da cerca, comandante do poleiro, rainha das penas. Quando o medo apertava demais, eu mordia a mão. Forte, até doer. Era para distrair o pensamento, para sentir uma dor que eu controlasse. A dor da mordida eu escolhia, a outra, não. O Zé Joel continuava com suas visitas, sempre no tempo certo, na hora que ninguém olhava. Mas ele começou a perceber que eu estava diferente, que eu não tremia mais igual antes, que eu não chorava, que não pedia para sair. E isso incomodou ele. Começou a mudar o jeito, ficou mais manso, mais simpático. Um dia, apareceu com uma goiaba na mão. "Peguei no pé de cima do morro, só pra você." Eu peguei. Não comi, joguei fora depois, mas sorri. Sorri porque entendi, ele estava tentando me comprar, e eu sabia o preço. No outro dia, foi uma fita vermelha de cabelo. Achei no fundo do baú da sua avó. Entregou dobrada, como se fosse coisa de princesa. Eu guardei, mas não usei. Nunca. Teve também um dia que deixou um pedaço de papel dobrado no canto do galinheiro, escrito com letra feia: "Você é muito linda." Eu não sabia o que fazer com aquilo. Rasguei e enterrei, debaixo da palha, como quem enterra bicho morto. Até que veio o dia do presente maior. Ele me chamou no fundo da casa. Estava sozinho, limpando um saco de estopa. "Tenho um negócio só pra você." Abriu a mão. Era uma caixinha de madeira, daquelas com tampa de correr. Dentro, um anel. Desses de bijuteria, de plástico colorido. Para você usar no dedo, só você, porque você é especial. Eu olhei para a caixinha, olhei para ele e disse não. Não foi grito, foi sussurrado, quase sem voz, mas foi a primeira vez que falei de verdade. Não quero. O rosto dele mudou. Não na hora, foi aos poucos. O sorriso foi murchando, a boca endurecendo, os olhos minudos virando linha. Ele fechou a caixa com força, enfiou no bolso e disse só uma frase: "Você vai aprender a querer." Naquela noite, voltei pro galinheiro mesmo sem ter feito nada. A velha me mandou porque ele pediu. Disse que eu estava respondendo feio, que estava metida demais. Eu nem discuti, só fui. E lá, no escuro, senti que a noite seria mais longa, mais pesada, porque agora ele queria mais do que silêncio, queria obediência. Queria que eu sorrisse, que eu aceitasse, mas eu não sorri, e por isso paguei. Não vou contar o que houve, porque não tem palavra que diga sem machucar quem ouve, mas foi ali que deixei de ser criança, de vez. A criança que aprende a calar cedo demais vira um tipo de espião do mundo. Começa a ver o que ninguém vê, a ouvir no silêncio, a sentir o que está por baixo das palavras. E foi assim que eu virei. Uma sombra na casa, andando leve, escutando tudo, prestando atenção onde antes eu só existia. Já não era menina, era observadora, não por esperteza, mas por sobrevivência. Os dias seguiam iguais, com cheiro de angu, poeira no pé, panela estalando no fogão. Mas eu já não vivia, eu farejava. Observava os adultos como quem procura pistas. Comecei a reparar nos detalhes. O jeito da minha mãe sempre abaixar a cabeça quando o tio falava. O modo como as palavras da velha enganchavam no meio da frase quando o nome dele vinha no meio. E, principalmente, o olhar dela. Minha avó, Benedita, a matriarca, a comandante daquela trincheira de barro. Sempre achei que ela não via nada, que era bruta, mas cega. Só que cega ela não era, não com aquele olhar. Tinha dias que, depois do castigo, eu voltava com a alma rasgada e o rosto calado.
E ela me olhava por cima dos óculos, de canto, um olhar rápido, mais fundo, como quem mede um poço e não tem coragem de jogar balde. Não perguntava nada, só olhava, e voltava para o que estava fazendo. Às vezes, a colher batia com mais força na panela. Outras, ela coçava a testa com a mesma mão que mandava a gente calar. Foi aí que eu entendi. Ela sabia. Não tudo, talvez, mas o suficiente. Sabia que o galinheiro tinha deixado de ser só castigo, que aquele homem não era só zeloso. E mesmo assim, não fez nada. Fingiu, como todo mundo naquela casa, porque a verdade naquela família era coisa que se varria com a palha da vassoura, bem para debaixo da esteira. Melhor fingir que não vê do que enfrentar o escuro. E o escuro era ele. Zé Joel continuava com seus sorrisos de canto, seus presentes, suas aparições na hora errada. Mas agora eu não era só alvo, era também testemunha. E foi como testemunha que viu que me fez gelar por dentro. Foi num dia qualquer, desses em que o tempo escorre preguiçoso. A prima mais nova estava brincando com um pedaço de sabugo de milho, fazendo de conta que era boneca. Sentada na beira do terreiro, com as pernas finas esticadas, rindo com os dentes moles. Eu estava no batente da porta, lavando uns panos. E ele ali, do outro lado, com o cigarro apagado na boca e o olho seco nela. Não era olhar de tio, era o mesmo olhar que eu conhecia tão bem. O mesmo que pousava em mim antes da porta do galinheiro se fechar. Aquilo me atravessou, um raio dentro do peito. Ela nem percebeu. Continuou rindo, rolando o sabugo, cantarolando qualquer coisa. Mas eu vi, e naquele instante uma coisa se partiu diferente dentro de mim. Um tipo de lucidez amarga, uma certeza que rasga. Não era só comigo. Não era uma obsessão particular, um castigo exclusivo. Eu era só a primeira da fila. Talvez a mais fácil, talvez a mais solitária, mas não era a única. A verdade que eu tinha carregado como segredo sujo e só meu, agora era mais pesada, porque não era mais dor, era culpa. Culpa de saber e não poder fazer nada. Culpa de ter saído do galinheiro e deixado a porta entreaberta para outra entrar. Comecei a vigiar ele, como quem vigia bicho traiçoeiro, sempre à distância, sempre em silêncio, mas meus olhos não desgrudavam. Vi ele se oferecer para levar a menina no mato buscar lenha. Vi ele dar pedaço de banana só para ela. Vi ele se abaixar demais para ouvir o que ela dizia. E vi o mesmo sorriso. Sempre o mesmo. Tentei avisar com o olhar. Quis puxar ela para longe. Mas como dizer sem dizer? Como gritar sem som? Como ser ouvida quando a casa inteira já decidiu que criança não sente? A velha, ela via também. Eu sei que via. Mas virava o rosto. Falava de Deus, de disciplina, de respeito aos mais velhos, como se fé fosse desculpa para abandono, como se disciplina justificasse conivência. E minha mãe, sempre calada, sempre ausente mesmo dentro da casa, um vulto de avental que vivia com medo. E eu era só uma menina, com a alma em cacos e o coração feito de pedra amassada. Foi ali que eu descobri a solidão de verdade. Porque quando a gente vê o mal se repetindo e ninguém fazendo nada, o mundo vira um galinheiro maior, com cercas invisíveis e portinhas sempre trancadas. E a gente aprende a viver dentro, como se fosse natural. Mas não era. Não era natural o que ele fazia. Não era normal o que a velha fingia não ver. E não era justo que o sabugo de milho daquela criança fosse a única coisa que ela segurava com força, como se fosse escudo. Eu, com os joelhos marcados, as noites sem sono e as verdades entaladas na garganta, entendi ali que a minha dor era só parte de um ciclo. Que para eles, menina era galinha, e galinha não reclama, só cisca, só abaixa a cabeça, só corre quando é tarde demais. E se você chegou até aqui, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like e de me dizer nos comentários de onde é que você está me ouvindo. Todo mundo tem um jeito de guardar segredo. Tem quem escreve, tem quem reza, tem quem engole. Eu engolia, todo dia. Engolia a vontade de gritar, de arrancar os cabelos, de fugir daquele pedaço de mundo cercado de bosta de galinha e silêncio de morte. Mas um dia engasguei. E quando a gente engasga por dentro, alguma coisa precisa sair por fora.
Foi assim que fiz minha boneca. Não pensei, só fiz. Começou como distração, lá mesmo no canto do galinheiro, depois de uma tarde longa, daquelas em que o sol bate torto e o ar pesa no pulmão. As galinhas estavam inquietas, ciscando mais do que deviam, e o calor fazia tudo feder 3 vezes mais. Eu estava suada, suja, com a cara inchada de tanto morder por dentro para não chorar. E aí vi uma pena, branca, grande, bonita até. Peguei. Depois vi outra, uma marrom manchada de terra. Peguei também. E ali no canto, perto da cerca, tinha um arame torto que devia ter escapado de alguma gaiola velha. Comecei a mexer nele, enfiar nas penas, enrolar como quem enrola a esperança. Achei um toco de madeira que parecia um tronco de corpo. Encaixei o arame nele e fui ajeitando. Mais pena. Um retalho velho de pano que devia ter sido de algum saco de milho. Enrolei tudo. Prendi com linha arrancada da barra do meu vestido. E pronto. Ela não tinha cara, não tinha olho nem boca, mas era minha. E só minha. Não tinha nome no começo, era só um pedaço de lixo montado com raiva. Mas bastou eu olhar para ela ali, sentada na palha, torta e suja, que o nome veio. Filomena. Veio do nada, como se tivesse sido sussurrado dentro do meu ouvido por alguma parte esquecida de mim. A partir daquele dia, Filomena virou minha confidente. Mas não do tipo que ouve e responde. Era o tipo que só existe, que absorve, que aguenta. Eu contava para ela tudo o que eu não podia dizer. Não com palavras, com o corpo, com o olhar, com o jeito de segurar ela no colo. Dizia para ela o que ele fazia, mas sem palavra nenhuma, só com os olhos. Porque se palavra machuca quando sai da boca errada, silêncio também vira faca quando é forçado demais. Filomena começou a me acompanhar em todas as idas para o galinheiro. Eu escondia ela dentro da blusa, junto ao peito. Ninguém sabia. Era meu segredo enterrado de todos. E cada vez que ele aparecia, ele, o homem do cheiro forte e do olhar que grudava como carrapato, eu apertava a boneca contra o corpo, como se aquilo me protegesse. Mas não protegia. Nada protegia. Mesmo assim, era melhor ter ela ali. Porque quando ele saía, quando o castigo acabava e a porta abria de novo, era para ela que eu corria. Sentava no chão, tirava ela do esconderijo e começava a falar. Coisas sem sentido, coisas que só nós duas entendíamos. Ele voltou, ficou me olhando, disse que eu era especial, mas não quero ser especial. Quero ser invisível. E ela, muda, me devolvia o silêncio certo. Com o tempo, fui ajeitando ela melhor. Costurei com linha velha umas penas na cabeça, como se fossem cabelo. Desenhei 2 pontinhos com carvão, onde seria o olho. Não para ela ver, mas para eu fingir que via alguém me vendo. Alguém que, mesmo sem boca, ouvia melhor que minha mãe. Alguém que, mesmo sem coração, batia junto com o meu. Comecei a fazer um buraco no chão do galinheiro para guardar ela. Pequenininho, disfarçado de toca de tatu. Enchia de palha por cima e tampava com pedra. Era o esconderijo da minha verdade, da parte de mim que ainda conseguia sonhar, mesmo que fosse pesadelo. Teve uma vez que deixei cair ela no chão e ele quase viu. O coração veio na boca. Ele entrou, falou qualquer coisa no meu ouvido, me puxou pelo braço e eu segurei firme a boneca no bolso. Depois, quando ele saiu, chorei por ela. Chorei como nunca tinha chorado por mim. Porque Filomena não era só pedaço de galinha e madeira. Ela era minha memória viva, meu espelho sujo. A única que não me chamava de danada, malcriada ou mentirosa. Ela só ficava. E isso já era muito. A avó, se desconfiasse, nunca disse. Talvez achasse que era coisa de criança doida. Mas a verdade é que até loucura tem sentido quando a dor é grande. E minha loucura se chamava Filomena. Comecei a falar com ela mesmo quando não estava no galinheiro. Às vezes, no banho de bacia, murmurava o nome dela bem baixinho. Quando passava o sabão no braço, dizia: Filomena, me ajuda a tirar esse peso. Quando deitava, sem conseguir dormir, fazia oração olhando para o teto. Filomena, me escuta. Era reza, era súplica, era desabafo. Mas ninguém vê. Ninguém nunca vê. Porque boneca sem olho não assusta. Criança muda não incomoda. E trauma camuflado vira poeira no canto da casa. Até que alguém tropeça e quebra. E eu já estava quebrada fazia tempo. Mas pelo menos tinha alguém para juntar os cacos. Mesmo que fosse feita de pena, arame e pedaço de mim. Tem dias em que o céu clareia demais. Como se Deus abrisse os olhos só para fingir que tá vendo.
Aquele dia foi assim, claro demais, azul demais, silencioso demais. E eu, que já tinha aprendido a desconfiar de qualquer calmaria, senti no estômago que ia ser dia ruim. O tipo de dia que não começa com grito, mas termina com alma estilhaçada. Acordei com um gosto de terra na boca. Nem sei por quê. Não era fome nem sede. Era um gosto amargo, de coisa velha, de lembrança que ainda não aconteceu, mas já mora dentro da gente. Minha mãe me chamou para lavar os panos. A avó mandou biscar lenha. Fiz tudo calada. Nem olhei para o fundo do quintal, mas sabia que ele estava lá. Zé Joel andava estranho fazia dias. O sorriso dele, que já era torto, agora parecia colado com cuspe. Os olhos pequenos não piscavam direito, e o jeito de encostar perto das coisas parecia bicho farejando. Aquilo me embrulhava por dentro. E mesmo sem querer, eu já sabia que alguma coisa ia acontecer. A velha me chamou no meio da tarde. Disse com a voz seca de sempre: vai lá pro fundo, que o Zé quer te mostrar uma coisa. Mostra nenhuma é boa quando vem de homem com olho de cobra. Mas não questionei. Fui. Porque ali, se a gente perguntava, apanhava. E se não perguntava, apanhava também. Era só escolher onde queria doer. Ele estava esperando perto do galinheiro, encostado na cerca como quem descansa. Mas o corpo dele estava firme demais, tenso, como se segurasse alguma coisa com as mãos. Sorriu quando me viu. Não aquele sorriso de canto, um outro, mais largo, mais ensaiado. Cheirava a pinga misturada com sabão em pedra. Me deu enjoo na hora. Hoje não é castigo, Hermínia. Hoje é lição, das boas. A voz dele estava macia, mas tinha pedra dentro. Cada palavra era cuspida devagar, como quem saboreia. Você já tá ficando mocinha. E menina que cresce precisa saber como agradar um homem, para não passar vergonha depois. Fiquei parada, reta, olhando para um ponto atrás dele. Não era medo, era paralisia. O corpo já tinha aprendido a não responder. A alma, essa, já nem dava sinal. Ele esticou a mão, segurou meu braço com calma. Não faz cara feia. Isso é pro seu bem. Um dia você vai entender e vai me agradecer. Porque eu sou o único aqui que quer te ensinar sem maldade. Sem maldade. Aquilo bateu mais forte que tapa, mais fundo que pancada. Foi ali, com essa frase sussurrada no meu ouvido, que meu mundo virou casca oca. Como é que alguém consegue fazer o mal achando que tá fazendo bem? Como é que põe veneno na boca e chama de remédio? Ele me puxou pro chiqueiro. Sim, o chiqueiro. Aquele onde a porca dormia enrolada em lama e resto de comida. Mas naquele dia não tinha bicho. Só tinha eu, ele e o cheiro podre do que ainda estava por vir. O chão era barro seco rachado, as cercas bambas, o ar pesado. Tentei recuar. Ele segurou firme. Disse que era hora de deixar de ser mimada. Que mulher que não aprende com homem vira cobaia de qualquer um na rua. Me encostou na parede. E eu só pensava em sair de mim, ir para outro lugar, me transformar em vento, virar pedra, sumir. Qualquer coisa que não fosse estar ali, com aquele corpo grudado no meu, com aquela voz escorrendo no meu ouvido feito bicho rasteiro. As palavras dele vinham com cheiro, de suor, de pinga, de ração. Ele falava de carinho, de jeito de homem, de respeito que ensina. Mas o que eu sentia era um furacão de nojo, de asco, de desespero. Tentei olhar para o lado. Tentei pensar em Filomena, em alguma coisa boa, mas não tinha. Até o céu estava contra mim. Claro demais, quente demais, como se até o sol estivesse vendo e deixando acontecer. E então, apaguei. Não lembro do instante exato. Só sei que tudo ficou preto. O corpo caiu, acho. A cabeça bateu em algum canto. E tudo se apagou. Foi como se a alma tivesse puxado a tomada e dito: chega, eu não aguento mais. Apaguei no chiqueiro, entre a lama seca e a poeira, no meio da humilhação com nome de lição. Quando acordei, o céu já estava se despedindo. Um laranja sujo tomava conta do terreiro. E eu estava sozinha. Ele tinha ido embora. Deixou o portãozinho do chiqueiro entreaberto, como quem solta um bicho cansado. Me levantei com o corpo moído. As pernas doíam, mas doía mais a alma. O peito apertado, a garganta seca. O vestido colado na pele, sujo de lama e alguma coisa que não era minha. E ali, em pé no meio do chiqueiro, com os cabelos grudados de suor e a mente girando, eu decidi. Decidi que não ia mais. Nem pro galinheiro, nem pro chiqueiro, nem para aquele mundo de faz de conta, onde dor é correção e silêncio é bênção. Eu ia sair dali.
Nem que fosse pela morte. Porque continuar viva naquele lugar era pior do que morrer. Era apodrecer de dentro para fora. E eu, mesmo sendo só um trapo de menina, ainda tinha uma fagulha dentro. E era essa fagulha que me empurrou para frente. Para fugir, para acabar com tudo, para nunca mais olhar para trás. Tinha dias que a rotina pesava como pedra amarrada no pescoço. E tinha outros que era como se o mundo tivesse respirando diferente. Nesse dia, o ar estava estranho, parado, abafado. As galinhas andavam inquietas, o cachorro latia para nada e até minha mãe parecia mais pálida. Mas ninguém disse palavra. Só a velha aqui, depois do almoço, apontou com o queixo de novo. Pro galinheiro. Obedeci com o corpo, mas a alma já estava em outro lugar fazia tempo. O caminho era o de sempre, passar pelo pé de mexerica, cortar por trás da horta, sentir o cheiro do galinheiro antes mesmo de ver. Só que naquele dia, quando entrei e encostei a porta, ouvi o clec da tranca frouxa. Diferente, não foi o estalo firme de sempre. O portãozinho tinha batido, mas não tinha fechado de verdade. A madeira estava inchada da última chuva, o ferro gasto. Eu encostei, empurrei e ele abriu de novo. Fiquei ali, estática, olhando para a porta meio aberta como se fosse milagre, como se o mundo tivesse deixado uma fresta para mim escapar. O coração disparou, as mãos tremiam, mas não pensei muito, só fui, porque tem coisa que a gente não decide, só faz. Empurrei de vez e corri. Corri como nunca, o vestido agarrando na perna, o barro pulando nas canelas, os galhos arranhando os braços. Passei pela cerca dos fundos, entrei pelo mato sem olhar para trás. Corri até a beira da estrada, aquela estrada de terra onde só passava carroça, boi e às vezes um ônibus velho que levava o povo para a cidade grande. O coração parecia querer sair pela boca, a respiração queimava, mas eu corri até não sentir mais as pernas. E foi ali, no meio da poeira e do calor, que vi uma carroça vindo. Lenta, o barulho da roda rangendo, o cavalo arfando e um homem sentado na frente com chapéu de palha e camisa aberta no peito. Um senhor, com cara de quem já tinha visto muita coisa na vida. Parei no meio da estrada. Ele freou o cavalo devagar. "Que foi, menina? Tá perdida?" Eu menti. Olhei no olho dele e disse: "Tô. Me afastei demais brincando. Não consigo mais voltar." A voz saiu embargada, quase um sussurro, mas ele não perguntou mais nada. Só me olhou, assentiu com a cabeça e disse: "Sobe aí, vamos achar quem te conhece." Subi, as pernas arrastando, o peito explodindo. Me sentei na beirada da carroça abraçada em mim mesma. Filomena estava no bolso do vestido, apertada contra a costela. Eu nem lembrava de ter pego ela, mas ela estava lá, como sempre. O caminho foi longo. O velho não disse uma palavra, nem perguntou de onde eu vinha. Só assobiava uma cantiga baixa olhando para frente, como se soubesse que perguntar era ferida. Depois de um tempo, ele parou em frente a uma casa simples, com cerca de bambu e roupa pendurada no varal. Bateu palma. Uma mulher apareceu. Rosto redondo, olhos pequenos, jeito de quem mandava na casa. Ele apontou para mim e disse: "Achei ela na estrada, diz que tá perdida." A mulher veio até mim, agachou devagar, me olhou nos olhos. Eu tentei não desviar, mas estava difícil. "Tá com fome?" Assenti com a cabeça. Ela me levou para dentro, me deu um copo d'água, um pedaço de pão com margarina e sentou na minha frente. "Onde você mora, menina?" Eu demorei, engoli o pão com dificuldade e então respondi: "Não quero voltar." Ela franziu a testa. "Mas e sua mãe, seu pai?" Eu balancei a cabeça, a voz engasgou. Só não me deixa voltar." Ela não insistiu, só levantou, saiu da cozinha e voltou com uma colcha velha. Me mandou tomar banho num tambor do lado de fora. Me deu um vestido limpo, largo de outra criança. Quando voltei, me deu a colcha e disse: "Dorme aqui hoje, amanhã a gente vê." E foi assim que dormi pela primeira vez longe daquela casa. Sozinha, mas viva. A casa da Dona Clarinda era pequena, feita de tijolo sem reboco, mas parecia castelo para mim. Não pelo tamanho, mas pela ausência de gritos. Ali, o silêncio não era ameaça, era paz. Eu não falava muito, nem precisava. A mulher entendia tudo no meu jeito de olhar para o chão, de dormir encolhida, de segurar a colher com força como quem teme que alguém arranque da mão. Nos primeiros dias, só comia e dormia, nada mais. Acordava assustada, suava de noite, agarrada na barra do colchão como se fosse beirada de precipício. Mas ninguém perguntava, nem a dona da casa, nem o marido dela, um homem de mãos largas e fala mansa que sempre me chamava de menina e nunca olhava duas vezes.
O casal tinha 2 filhos, já crescidos, que vinham de vez em quando. E mesmo nos dias cheios, me deixavam num canto, respeitando meu silêncio. Ali, pela primeira vez, descobri que sossego existe. Fiquei naquela casa como quem mora num lugar emprestado, com medo de devolver a qualquer hora. Não dizia de onde vinha. Eles não perguntavam. Era um acordo silencioso, desses que só a dor consegue selar. Um dia choveu forte. O barro virou lama no terreiro, os varais caíram, o telhado pingava na cozinha. Mesmo assim, Dona Clarinda fez café com rapadura e me chamou para a mesa. Eu sentei. Peguei a caneca quente e, por um segundo, senti como se fosse gente. Gente de verdade, com direito a calor, a comida quente, a escutar o barulho da chuva sem medo do que vem depois. Foi aí que vi. Pela fresta da porta da cozinha, vi ele, o Zé, passando devagar na estrada, montado num cavalo baio, com a camisa aberta e o chapéu encostado na testa. O olhar dele varrendo tudo como quem procura rastro. Eu congelei. A caneca escapou da mão e quebrou no chão. Dona Clarinda correu até mim. Perguntou o que foi, mas eu só conseguia apontar. O medo voltou como se nunca tivesse saído. Subiu pelo estômago, ardeu no peito, secou a boca. Mas então, olhei de novo. E vi que ele viu. Ele me viu. E não desceu do cavalo, não parou, não chamou, só olhou. Mas o olhar não era o mesmo. Tinha um quê de susto, de hesitação, de receio. Foi aí que entendi. Ele estava com medo. Medo de mim. Porque agora eu estava longe, fora do galinheiro, fora do alcance. E pior, eu sabia. Eu tinha visto, sentido, lembrava. Ele passou reto, o cavalo trotando devagar. E eu, encolhida atrás da mesa, comecei a respirar de novo. Pela primeira vez, sentindo que talvez, só talvez, eu não fosse a parte fraca dessa história. 2 dias depois, quem apareceu foi a velha. Chegou a pé, com a cara de quem nunca fez mal para ninguém. Carregava um pano amarrado com pão doce dentro e uma garrafa de suco de caju. Bateu palma, pediu para falar comigo. Dona Clarinda hesitou, mas me chamou. Eu saí, suando frio. Minha avó me olhou como se tivesse reencontrado um anjo fujão. Minha menina, sua mãe tá doente de tanto chorar. Todo mundo achando que cê morreu no mato, que foi levada, que virou bicho. Fiquei muda. Ela estendeu o pão. Fiz do jeito que cê gosta, com canela. Vamos pra casa? Minha boca se encheu de gosto ruim. Nem era do pão, era da memória. Ela tentou me abraçar. Me encolhi. Quero ficar aqui. Ela fingiu que não ouviu. Sua mãe precisa de você. O Zé tá arrasado, se culpando por tudo. Nessa hora me veio um riso por dentro, mas não era de humor, era de asco. Ela deu mais um passo, tentou segurar meu braço. Você não pode viver na casa dos outros, isso é lugar de visita, família, família. Soltei meu braço devagar, olhei no olho dela e disse, não volto. A velha ficou parada, o rosto empedrado, as palavras presas. Por um segundo, vi raiva. Depois, desespero disfarçado de orgulho. E, enfim, silêncio. Virou as costas. Foi embora sem dizer mais nada. E ali, naquele quintal de terra batida, com as mãos suadas e a garganta seca, eu soube. Alguma coisa tinha quebrado. Algo que não voltava mais. O tempo tem jeito de água em telhado velho. Escorre por onde pode, pinga devagar, mas nunca para. Quando vi, já era moça. O rosto ainda carregava as sombras de antes, mas as mãos, essas, tinham ganhado firmeza. Mãos que aprenderam a fazer de tudo: plantar, costurar, cozinhar, carregar saco de farinha, passar roupa de gente alheia. Tudo o que Dona Clarinda me ensinou com paciência e silêncio. A mulher era sabida, não de livro, de vida. Me ensinou a se virar, a medir quem presta pelo olhar, a escutar mais do que falar. E me ensinou, acima de tudo, a não ter vergonha de sobreviver. Foi num entardecer, depois de um dia puxado, que contei. A gente lavava uns panos no tanque e eu já estava com a garganta engasgada fazia dias. Soltei devagar, como quem desfia furo de agulha. Contei o motivo, o galinheiro, o chiqueiro, o silêncio.
As palavras saíram como vinagre, queimando a língua, deixando o peito molhado por dentro. Dona Clarinda não chorou. Só largou o pano, me olhou com aquela calma braba dela e disse: "Eu já imaginava. Menina, não foge de casa daquele jeito por bobagem. E quando tua avó veio aqui, com aquela cara de santa cansada, eu vi que tinha coisa errada. Ninguém protege tanto uma neta do nada, só protege assim quem tá encobrindo sujeira." Ela respirou fundo, apertou meu ombro e completou: "Que Deus me perdoe, mas tenho raiva daquela velha. E rezo muito pelas outras crianças que ficaram lá, porque você escapou, mas nem todo mundo escapa." Depois disso, a conversa acabou, mas alguma coisa entre nós mudou, ficou mais forte, como se ela tivesse me adotado de vez, sem precisar assinar nada. Fiquei ali até os 20 e poucos. Trabalhei na quitanda, depois na feira, depois com costura. Consegui juntar umas moedinhas, arrumei canto para morar num quartinho nos fundos de uma casa. Mas nunca me afastei de Clarinda, voltava sempre. Levava frutas, uns tecidos, ajudava a capinar. Ela era minha mãe de verdade. Nunca me deu bronca sem razão, nunca me bateu, nunca me mandou calar. E foi ali, numa dessas idas e vindas, que conheci Tonho, padeiro. Desses que acorda antes do sol e dorme depois das estrelas. Tinha as mãos calejadas, o sorriso tímido e um jeito de falar que parecia prece. Me olhou com respeito desde o primeiro dia. Nunca me encostou sem pedir. Nunca me forçou sorriso. Fui gostando dele como quem aprende a gostar de cheiro de café, de tanto conviver. Nos casamos num cartório simples, com bolo comprado na venda e vestido emprestado. Não teve festa, não quis. Festa, para mim, sempre pareceu farsa. Mas teve uma coisa que nunca vou esquecer. No fim do dia, ele segurou minha mão e disse: "A gente vai fazer diferente, vai viver limpo." Tivemos uma filha, morena, de olho puxado, cheia de perguntas. Mas tinha uma coisa que me machucava. Eu não conseguia dizer "eu te amo." A frase entalava. Eu abraçava, cuidava, cantava para ela dormir, fazia trança no cabelo, mas dizer mesmo, com a boca, nunca consegui. Era como se essas palavras tivessem sido arrancadas lá no galinheiro, quando ainda nem sabia o que era amor. Ela cresceu sabendo que eu a amava, mas sentindo falta do som disso. E eu cresci tentando entender como consertar o que nem eu sabia que estava quebrado. Anos depois, recebi a notícia. A velha tinha morrido. Fui no enterro. Não por ela, mas por mim, porque tinha coisa que eu precisava enterrar junto. Cheguei com um vestido preto simples, sem véu, sem lágrima. O povo me olhava torto. "É a neta fujona", cochichavam. Não liguei. Lá estava ela, deitada, seca, encolhida como se tivesse envergonhada. Pela primeira vez, não mandava em ninguém. A boca fechada, as mãos paradas. O galinheiro acabou com ela também, só que por dentro. E então ouvi: Zé Joel. Enrugado, curvado, o sorriso ainda tentando sair, mas torto, gasto. Parecia uma caricatura de si mesmo. Tinha nas mãos as marcas do tempo, mas nos olhos, nos olhos ainda morava aquele bicho antigo. Ele me viu. Fiquei parada. Olhei firme, sem tremer, sem desviar, como quem segura a própria infância no punho. E ele abaixou os olhos. Pela primeira vez, ele quebrou o olhar. Não disse nada, só passou por mim como sombra. E foi embora. Eu respirei fundo, como quem fecha uma porta que nunca devia ter sido aberta. E voltei para minha filha. Pode me chamar de Hermínia, Dona Hermínia, se quiser botar respeito. Tenho 86 anos, uma coluna torta, uma filha que tenta me convencer a usar andador e uma neta que acha que o mundo nasceu depois do celular. Moro num bairro apertado, daqueles em que as casas se escutam respirando. Faço meu café todo dia às 5 da manhã, por costume, não por vontade. Acordar cedo já é vício velho, herança da roça que me criou. Hoje, minha vida é feita de chá de boldo, caminhada curta até a quitanda e oração murmurada antes de dormir. Mas às vezes, quando o silêncio pesa demais, eu volto. Não de corpo, mas de lembrança. Porque memória ruim não envelhece, fica nova todo dia. Minha filha cresceu me perguntando por que eu trancava as portas com tanta força, por que ela acordava no meio da noite falando coisas sem sentido.
E eu respondia com outra pergunta: Você dormiu bem, minha filha? Nunca tive coragem de contar, não por covardia, mas porque tem coisa que, mesmo dita, continua sem ser ouvida. Minha neta uma vez me perguntou, com aqueles olhos que não sabem de nada: Vó, por que a senhora nunca volta para onde nasceu? Eu disse: porque tem lugar que só deve existir no passado. Mas não era toda a verdade. Eu voltei, uma vez só, e foi o suficiente. Quando minha mãe morreu, aquela que me olhava com pena e nunca com coragem, a casa ficou no meu nome. Os outros irmãos nem ligaram. Era uma construção velha, comida por cupim, onde só sobrava poeira e saudade podre. Eu pensei em vender, pensei em deixar para a prefeitura derrubar. Mas um dia acordei com o pensamento fixo: é você quem tem que acabar com aquilo. Fui sozinha. Peguei o ônibus cedo, desci no ponto de terra, caminhei até a estrada vermelha que me viu correr criança. Cada passo era uma martelada na alma. Quando avistei a casa, o peito travou. O mato tinha tomado conta do quintal. As janelas estavam quebradas e o portão da frente caído. Mas o galinheiro, ele ainda estava lá. Torto, gasto, mas inteiro. Era menor do que eu lembrava. Sempre é. As prisões da infância crescem no escuro da mente. Mas aquele trem ainda estava de pé, como se me esperasse. Entrei no quintal devagar, os sapatos afundando na terra mole, o ar pesado de lembrança. Fiquei parada em frente àquela estrutura por uns bons minutos. Tentei ouvir o som das galinhas, senti o cheiro da palha, da merda. Mas agora era só silêncio e pó. Levei uma lata de tinta branca e um pincel. Entrei no galinheiro, sozinha, pela última vez. As paredes estavam úmidas, mofadas, a madeira rangia, mas ainda aguentava. Passei a mão por um canto, senti a aspereza. Fechei os olhos. A menina dentro de mim acordou. A mesma que um dia se encolheu ali, mordendo o próprio braço, falando com uma boneca feita de pena e arame. Respirei fundo e comecei a escrever. Não escrevi bonito, não sabia rimar, não tinha vocabulário de professora, mas escrevi com a alma. Escrevi com a mão tremendo e o coração batendo como tambor de guerra. Aqui me fizeram de bicho, me ensinaram a calar, a fingir, a suportar. Aqui um homem se achou no direito e uma velha escolheu não ver. Aqui minha infância morreu, mas eu sobrevivi. Aqui eu jurei que um dia ia voltar, e voltei. Aqui não mora mais o medo, aqui não mando mais vocês. Quando terminei, sentei no chão, chorei, mas não era choro de tristeza, era outra coisa, era libertação. Saí do galinheiro, chamei o rapaz que contratei para ajudar, um vizinho da redondeza, desses que não perguntam. Pedi que derrubasse tudo. Marreta por marreta, cada pedaço daquilo caiu. A poeira subiu grossa, como se o passado gritasse. Mas não gritou, só morreu. Finalmente. Enterrei os restos num buraco que mandei cavar no quintal. Plantei uma muda de alecrim por cima. Dizem que alecrim espanta coisa ruim. E mesmo que não espante, pelo menos tem cheiro de vida. Voltei para minha casa com os ossos doendo, mas o espírito mais leve. Minha filha notou. A senhora tá diferente. Eu disse, tô mais velha. Mas era mentira. Tava mais viva. Nunca contei para elas tudo, nem pretendo. Cada um carrega o que aguenta. E eu aguentei por tempo demais. A boneca, Filomena, eu guardei num baú, por muitos anos, enrolada num pano, escondida. Um dia, queimei. Não por raiva, mas porque ela cumpriu o papel dela. Me ouviu, me protegeu. Mas eu precisava aprender a viver sem ela. E aprendi, aos trancos. Hoje, olho minha neta brincando com bonecas de plástico e penso, que bom que ela não precisou construir uma com pena e dor. Quanto ao Zé, nunca mais ouvi falar, até o dia do enterro da velha. Lá estava ele, envelhecido, curvado, o mesmo sorriso de canto, mas sem brilho. Me viu, eu vi ele.
Fiquei parada no mesmo ponto da varanda. Ele fez menção de vir, mas parou. E, pela primeira vez, abaixou os olhos. Naquele segundo, senti que venci. Não foi justiça, não foi perdão, mas foi vitória. Porque demorei 80 anos, mas saí daquele galinheiro. Saí inteira? Não, mas saí por cima dele.